Só Hoje o Papa é quente. Tudo o que você sempre quis saber sobre educação infantil. Bom, eu estou recebendo a Cris Poli. Ela é argentina, radicada no Brasil e dedica há mais de 40 anos a educação infantil. É apresentadora de televisão, pedagoga e escritora, conhecida por apresentar a versão brasileira do reality show Supernanny, no SBT. Tem diversos livros e são considerados best-sellers quando a gente fala de como educar os seus... Os nossos filhos. Bom, hoje eu recebo com muito prazer aqui Cris Poli, a Super Nani. Oi. <laughs> Bom dia, tudo bem? <laughs> Cris, muito obrigado pela sua participação. Imagina, é um prazer, né? Prazer conversar sobre educação, né? É minha paixão. Cris, me conta uma coisa: no decorrer do tempo, a gente sabe que muitas coisas mudaram teve o processo de urbanização, <laughs> os pais começaram a trabalhar fora de uma forma mais consistente, aí depois vem a pandemia. Uhum. e o que a gente percebe que parece que é assim educar os filhos ficou uma coisa delegada a resolver o problema de aonde ou com quem deixar as crianças então a escola é em período integral que na verdade uhum. muito mais do que preocupação com o ensino dos filhos é aonde deixar as crianças Exatamente. fazendo coisa ativa uhum. uh, babás ou então até mesmo os avós Exatamente. você acha que ficou delegado para essas pessoas a educação é. Você está usando a palavra delegado e eu acho que é meio suave essa palavra. Eu usaria a palavra terceirizado. Terceirizado. Isso mesmo. Eu sei que é forte, mas é isso que está acontecendo, o que tem acontecido e agora piorou, né? Depois da pandemia, né? Porque exatamente como você falou, né? Os pais começaram a trabalhar muito, né? Eu... É, a globalização, né? o negócio por ter bens de consumo, né? por oferecer melhor o melhor para os filhos. E isso já aconteceu, já começou a acontecer faz alguns anos, agora piorou. Né? Então, os pais não sabiam o que fazer com as crianças, porque eles ficavam fora de casa o dia todo, né? Então, começaram a terceirizar. Por que, que eu estou falando de terceirizar? Porque quando você delega, se eu delego uma coisa para você, eu transfiro a minha autoridade para você e eu dou as orientações sobre como eu quero que você faça as coisas. Isso que eu entendo que é delegar, tá? Agora, quando você terceiriza, você se. É, se exime de uma responsabilidade e passa essa responsabilidade para essa outra pessoa. Então, o que, que eu tenho visto? Assim? É, a escola é responsável por educar meus filhos. O que não é verdade. A responsabilidade da educação dos filhos é dos pais. Nem dos avós, né? Nem dos avós. É dos pais. Agora, claro, tem muita gente que me fala, tudo bem, tá? você tem razão, mas o que, que eu faço com as crianças? tá? Então, você estabelece uma parceria com a escola, uma parceria com a igreja, uma parceria com os avós. Mas a responsabilidade é sua. E os pais têm se livrado dessa responsabilidade. Agora, quando você entendeu? estabeleceu uma parceria, você diz: fica claro para todo mundo. Primeiro, para os próprios pais. Primeiro, para eles. Segundo, para o envolvido é em quem ajudando no processo. Segundo, para as crianças. E a criança também entender também. aquele processo. Tem que entender, entendeu? Tem que entender que essa escola é parceira da família. Trabalhando junto, o que é parceria? Você trabalhar junto, com o mesmo objetivo, a responsabilidade dos pais. Então, a escolha da escola, ou, deixa eu corrigir também, nem sempre você pode escolher a escola que você gostaria para seu filho. Mas, se você coloca seu filho na escola A, B ou C, mesmo não sendo a escola que você gostaria para seu filho, você precisa conhecer essa escola, para saber o que essa escola vai fazer com teu filho. Quer dizer, o filho é o bem mais precioso que a gente Sim. tem, né? é um tesouro. Eu não posso deixar em qualquer lugar e responsabilizar essa pessoa pela educação do meu filho. Eu tenho que estar em acordo, saber qual é o que essa que se... que que escola vai fazer com o meu filho. Como que ela vai disciplinar, como que ela vai tratar uma birra, como que ela vai tratar qualquer outra coisa que acontecer com a criança. Eu preciso saber e eu preciso estar em parceria, me colocar em parceria com essa escola. Tá? Agora, Cris, quando a gente fala de escola, principalmente, vem a questão do ensino online. Você acha pois que é, né? esse ensino online ele trouxe ou Porra. traz prejuízos? Ah, eu acho, sabe? Eu acho. Eu vejo, eu, a gente tem visto as, as crianças, pela minha experiência de escola e tudo, antes da pandemia e depois da pandemia, né? É, essa pandemia fez um estrago em todo mundo, mas a gente focando nas crianças, porque essas crianças permaneceram dois anos, dois anos sem socialização. Olhando para uma tela, sabe? Olhando para um professor que estava do outro lado que não tem relacionamento afetivo com eles, né? Porque a distância, a tela, tudo isso aí impede, né? E as crianças e, e, e nisso eu vejo assim bastante, bastante nos adolescentes, sabe? Eles têm ficado muito fechados dificuldade em interagir dificuldade em se abrir dificuldade de socializar então por um lado uma necessidade terrível de socializar e por outro lado uma dificuldade em você se entregar nesse nesse bate-papo nessa coisa afetiva entendeu eu tenho percebido que assim algumas crianças que até jovens mesmo aqui junto com os pais procurando uma consulta com a suspeita até de Puxa, meu filho parece que está com autismo, com um transtorno do espectro autista. Você fala: puxa vida, será que é, o prejuízo não foi muito maior do que a é gente imagina maior. em relação a isso? Daí você vai lá, e investiga, passa o tempo, começa a mudar um pouquinho a dinâmica e é você percebe mesmo. que a criança responde. É isso mesmo. Você sabe, você deve saber muito melhor do que eu, mas tem hoje tem acontecido em crianças, não somente crianças adolescentes e tudo, mas crianças pequenas, né, na faixa do. Um, quatro anos, cinco anos, eh, os pais têm levado para o neuro porque meu filho é autista, porque ele não se relaciona, não fala, não interage, né? E o diagnóstico hoje, por isso você deve saber sim, muito melhor sim. do que eu, é autismo de telas. Sim. Entendeu? Sim. Tem crianças que nasceram na pandemia. Eu conheço crianças que nasceram e durante dois anos não tiveram contato com os avós, não conheciam os avós. Quer dizer, o cérebro está desenvolvendo? Tá, ele deveria tá... ser enriquecido com e experiências, sabe? isso não e, aconteceu. Não aconteceu. Agora, dá para recuperar? Dá. Mas tem um estrago e eu acho que aí você vai pode falar muito melhor do que eu. Tem um estrago que eu não sei até que ponto não é uma coisa permanente, sabe? Porque é. eu tenho eu tenho visto assim mães que têm esses filhos, assim, com essas características e tudo, que estão tendo que ter um trabalho, com uma, uma, uma orientação médica, psicológica e tudo, para resgatar essas crianças. Você, você falou uma coisa muito importante, porque não é simplesmente voltar ao normal não, e tudo é, vai num não passo é, mágico não, mudar. Não é, não é. Existe a reabilitação, não, não existe é. a neuroplasticidade. Exatamente. Responde, mas você precisa fazer um trabalho Exatamente. diferente de estímulo para acontecer. E falando em estímulo, o que você acha de escola bilíngue? Você acha bacana ser da dessa maneira olha, ou não? Eu sou não? suspeita por falar sobre isso para falar sobre isso, porque eu estudei em escola bilíngue desde os oito anos. Eu fui numa escola bilíngue, espanhol e inglês, né? E eu fiz toda minha meu estudo, minha carreira, ensino médio, faculdade, tudo bilíngue, tá? Então eu sou a favor disso. Eu fui criada assim. Meu irmão também foi criado assim. É, lá na Argentina era uma coisa que era muito mais comum que aqui no Brasil. Quando eu cheguei aqui no Brasil, não era uma coisa... Existiam algumas escolas bilíngues, mas assim, americanas, britânicas, né? É, e a gente é, montou, abriu uma escola. Nós abrimos uma escola. Aqui no Brasil? No Brasil, em São Paulo. Está funcionando ainda. Tem Sim. 25 anos agora. Esse ano que vem vai fazer. Uma escola bilíngue cristã. Porque a gente começou a fazer parte de uma igreja e com a igreja a gente entendeu a importância da educação cristã e o bilinguismo, tá então, muito influenciado pela minha pessoa Conta pra com certeza então escola? a escola se chama escola do futuro uhum. tá é uma escola que começou numa época onde não era como uma escola eh, período integral nem bilíngue porque isso faz 25 anos atrás é, e e a gente teve que fazer um trabalho muito a ser detalhado e, e, e delicado com os pais, porque os pais eram contra o bilinguismo, porque a gente, é, a escola tem, a educação infantil é imersão em inglês. Quer dizer, o básico Cria... é a criança aprender inglês, inglês. de Então, cara. ela fica quatro horas a partir de um ano e meio, tá, imersão em inglês, falando em inglês. A criança termina o período de, educa... de educação infantil, entra no no Fundamental Um, é falando inglês. Qual é qual era a posição dos pais? Que crianças que estavam aprendendo a falar português não sabiam falar português e aprender a falar inglês. Então a gente teve que fazer toda uma pesquisa e tudo para informar para os pais que isso não interfere no, no desenvolvimento do português, porque criança nessa idade, o cérebro dela é Uma esponjinha, sim. né? Ele aprende o que você ensina. Eu posso imaginar, né, Cris? Muitos pais, na verdade, não dominavam inglês. Claro. E aí você tinha então, aquele paradoxo, né? Exatamente. A criança sabendo mais que o, que o pai queria. Isso foi um desafio para os pais, porque os pais se viram obrigados aprender, a estudar, né? aprender inglês, entendeu? Então, foi assim um desafio, foi uma coisa muito nova, uma coisa que deu super certo, porque é, as crianças saíram de lá, né? Fluentes em inglês viajaram pelo mundo inteiro, estudaram nos Estados Unidos, tudo continuam fazendo isso, entendeu? Então, é, voltando ao bilinguismo, né? É, eu acredito que isso funciona, porém, nem todo mundo é, tem essa disposição, nem todas as crianças aceitam esse bilinguismo e é, período integral de uma maneira tranquila. Não é para todo mundo. Por quê? A criança é menos inteligente e mais inteligente? Não, é um conjunto de coisas, até o físico, o cansaço da criança, ficar o dia todo na escola, é, ter dois, são dois currículos, um português, outro inglês, entendeu? Então, não é para todo mundo, nem todo mundo se adapta bem a isso, tá? É, por quê? Exatamente por características pessoais da criança, entendeu? Agora, eu acho que é a maneira de você aprender outra língua, você fazendo imersão o dia inteiro, você aprendendo cultura, você aprendendo todas as, eh, eh, as características dessa outra cultura que você está incorporando. Isso é muito interessante né? você estar falando. A gente ouve muito dizer, né? Porque o europeu, dependendo do país onde a pessoa mora, geograficamente tem contato com dois ou três outros países e é natural o indivíduo ser poliglota, claro. poder falar desde criança. E aqui no Brasil Desde a escola, do, do ensino fundamental até a faculdade, a pessoa tem, por exemplo, um estímulo para aprender inglês e, por mais que frequente a escola, que muitas vezes faça curso extracurricular, chega no final das contas e não sabe o bem sabe, inglês. Porque, sabe. na verdade, parece ter que perder o tempo, Começa em vez de fato ter entrado num processo pedagógico é, adequado. É exatamente. Então, eu sou a favor do bilinguismo. Eu sei que nem todo mundo é a favor do bilinguismo, nem todo mundo é a favor do período integral. Tá? Eu creio que nem toda criança se adapta a um período integral também. E, sabe? e Como fazer para saber se a sua criança então, vai tá, então aí que Aí que a gente entra no ponto chave dessa nossa conversa sobre educação, que é a participação dos pais na vida dessa criança. Os pais precisam conhecer os filhos, precisam conhecer os filhos. Como é que a gente conhece uma pessoa? Interagindo, né? Interagindo com essa pessoa, convivendo com essa pessoa. Eu tenho trabalhado, quer dizer, muito tempo na educação e escola, mas esses 10 anos que eu trabalhei no Supernani me deram essa oportunidade de eu entrar na família. Que é uma visão diferente de quando você trabalha numa escola e você chama o pai e fala: Olha, seu filho, como é que é? Aí o pai te conta aquilo do filho. É diferente você entrar na família e você ver a dinâmica dessa família e ver o que, que acontece realmente. E eu tenho percebido assim, que os pais não conhece os filhos porque não dedicam tempo para estar com os filhos. Quer dizer, então a resposta é, é, é para saber né? se o seu filho pode ou deve ou não partir para uma escola de claro. língua primeiro conheça o seu filho. Primeiro conheça seu e filho. E a partir daí você vai, você vai perceber, você vai entender como seu filho funciona. Não para criticar ou julgar, ah, eu queria que você fosse como teu primo, que teu primo vai. Numa... Não é, porque você considerar cada criança com a individualidade que ele tem. Cada criança é uma criança. Você pode ter dois, três filhos. Eu tenho três filhos, eu tenho cinco netos criados pelos filhos que nós criamos e tudo, e eles são diferentes, entendeu? Okay. Porque eles são diferentes. Então, deixa eu fazer o seguinte, eu vou jogar um tempero aqui na nossa conversa. Tá bom. Quando a gente conversa. Por exemplo, olha, os avós, os pais, os filhos, todos dentro de uma mesma família, é, como que eu posso falar? Sem separação, sem divórcio, é uma coisa. Agora, quando a gente tem a questão da separação, do divórcio, é, é, é possível de alguma forma isso acontecer sem interferir na evolução e no desenvolvimento das crianças? Eu creio assim que é, com famílias desestruturadas, como a gente tem hoje muito frequentemente, é, é difícil você. É, conseguir o mesmo resultado que você vê com você com uma família estruturada, tá? Onde o pai está presente, a mãe está presente, tem os avós por perto, enfim. É, mas eu acho que a gente tem que buscar uma estratégia para a gente poder oferecer para essas crianças, para esses seres humanos, né, que vão crescer, vão se desenvolver, vão ser adultos. Uma, uma, um ambiente o melhor possível para que eles possam amadurecer, para que eles se sintam amados, acolhidos, compreendidos, entendeu? Mas para isso, os pais precisam estar em contato, interagindo com os filhos. E hoje não acontece isso. Hoje não acontece isso. Hoje, a quantidade de tempo que os pais têm disponíveis por dia para interagir com os filhos é mínima. É mínima. Com uhum. muitos, com muito, com muita assim, sorte, um tempinho no final do dia, né? Quando todo mundo chega em casa já cansado, estressado, sem querer fazer mais nada do que dormir, tomar um banho e dormir, ou final de semana e olha lá. E o que seria o ideal, se a gente pudesse aqui ousar, tentar colocar isso dentro de um quadrado, falar um período de horas? Porque, por exemplo, a Academia Americana orienta um número de horas que deveria ser o máximo que um jovem, uma criança, interage com um eletrônico. Uhum. Mas, geralmente funciona bem como orientação. Talvez isso possa ter um número mágico. Olha, você deve interagir pelo menos duas horas com seu filho por dia, ou pelo menos uma hora por dia. A gente sabe que é difícil, né? Eu estou pegando uma coisa muito Sim. qualitativa e tentando trazer para uma quantitativa. Mas isso pode significar uma dica para quem está percebendo aqui, tá ouvindo o que a gente está falando uhum. e tá aí com um sentimento, muitas vezes né, de culpa, né? A pessoa fala, puxa, então, eu tô, aí que, aí eu tô que... vestindo a carapuça que Isso. a Supernani está falando. E agora? Então, aí você falou algumas coisas muito interessantes aí. Três palavrinhas que são básicas. Primeiro, é qualidade, não é quantidade. Então okay? esquece, não tem esse negócio de horas. Não tem quantidade de horas. Se você puder ter muitas horas com qualidade ótimo mas a realidade da nossa vida principalmente aqui numa cidade como São Paulo que a gente está vivendo né numa metrópole é, se você puder ter um tempo vamos dizer por dia por dia por dia todos os dias uma meia hora de qualidade com seu filho qualidade que que é qualidade qualidade é você sentar com seu filho você falar com seu filho conversar dialogar você se abrir é permitir que seu filho se abra com você, conseguir essa, esse, esse, esse vínculo, sabe? Esse profundo que, que toda criança precisa, qualidade, sabe? É, isso vai ser uma grande coisa para seu filho, tá? É, então, qualidade, não quantidade. Segunda coisa, você falou de culpa. Então, a culpa é uma coisa muito forte hoje. Exatamente por tudo que nós estamos falando. Porque os pais, lá no fundo, no fundo, no fundo, eles concordam com a gente. Com certeza. Porque eles sabem qual é o seu papel de pai. Só que, nesse mundo que a gente vive, não somente na cidade, como essa tecnologia, esse mundo globalizado, com essa possibilidade de coisas que estão à disposição das nossas mãos né, todos os dias, é, é muito tentador tudo isso entendeu? Por um lado é o trabalho, por um lado, por outro lado é a tentação de você entrar em contato, você conhecer, sabe, de você falar com cinco mil amigos do mundo inteiro que você não é amigo de nenhum deles, você só se conhece através de uma tela. Então, a, o mundo de hoje oferece muitas coisas para roubar esse tempo de qualidade que nós estamos falando. E isso os pais sabem no fundo, no fundo sabem. Isso gera uma culpa neles. Então eu sempre tenho falado, continuo falando e eu falo para você que você está me ouvindo. É, tira essa culpa. Qual é a realidade que você vive? Tá? Então, você pode pegar essa realidade, você organizar essa realidade e você separar esse tempo por, por dia. Claro, é uma decisão que eu tenho que tomar. Por quê? Porque minha prioridade é meu filho. A Sim, sua prioridade sou. tem que ser seu filho. Então, eu tenho que me organizar, eu preciso me organizar e é isso que eu tenho feito todos esses anos do super nanny e que eu continuo fazendo nas minhas consultorias, entendeu? Ajudar os pais, não fazer por eles, ajudar os pais a organizar o tempo deles para ter esse tempo de qualidade, que não é muita coisa, meia hora por dia e que seu filho reconhece e recebe muito bem. Cris, quando a gente pontua tudo isso que a gente falou até agora isso pode ser uma explicação da existência de birra, das crianças birrentas, ou então de adultos menos preparados para lidar é. com os desafios do cotidiano? Sei. Olha, birra. Esse é um tema que cada vez que eu faço uma palestra, por <laughs> em algum lugar, todo mundo me Agora, pergunta. Agora, tem aquela birra da criança, né? de dois anos, três anos, mas tem jovem e adolescente que faz birra também, de um jeito diferente. E tem né? adulto birrendo. Nossa Senhora! <laughs> Então, então, nós precisamos trabalhar aqui embaixo para que esse adulto não se torne um adulto birrento lá, que, que é pior que uma criança birrenta. Então, a birra é normal, é porque é uma expressão daquilo que a criança não sabe como lidar ou como resolver. Tá? A criança nasce zero, não sabe de nada e ela vai aprendendo tá? as coisas, interagindo com essas pessoas que estão em volta dela. O que, que ela percebe? Ela vai aprendendo, tá? Quando ela tá com fome, chora porque dói a barriguinha dele. Ele chorou, a mãe veio e deu de mamar, ou colocou a mamadeira, tá? Então, ele vai aprendendo esse mecanismo. Se eu chorar, eu tenho aquilo que eu quero. Eu preciso comer e eu tenho a comida. Se eu tô com frio, eu choro, vem minha mãe e me agasalha ou bem uma pessoa que tá então ele vai aprendendo isso aí a viver desse jeito ele vai crescendo tá e ele não raciocina como é que é isso aí ele vai seguindo os impulsos tá então ele quer fazer uma coisa ele quer pegar isso você fala não ele quer pegar isso a mesma coisa que ele queria mamar quando ele estava com fome ele não raciocina que aquilo era uma necessidade e isso aqui ele pode quebrar então o que que ele faz ele chora ele grita porque que ele quer conseguir aquilo que ele quer. Entendeu? Então, esse processo da birra é um processo que tem a ver com o desenvolvimento do ser humano. O tá? que, que nós pais temos que ensinar? Nós temos que ensinar a essa criança, tá? mesmo que você olhe para mim e fale, oh, imagina, você está falando de uma criança de um ano, dois anos. Sim, a criança é muito mais esperta do que a gente imagina. É muito mais inteligente do que a gente imagina. E aprende muito mais do que a gente imagina. A gente parece que desconsidera, sabe? Ah, é criança, é pequeno, não entende, sabe? Deixa ele. Não é assim. Você tem que ensinar essa criança a dominar aquilo que ele está sentindo por uma orientação, uma regrinha, um limite que você coloca a ele. Entendeu? Então ele tem que aprender que isso aqui não pega, porque você explica, porque pode quebrar. Você pode me falar, olha, ele é muito pequeno, ele não vai entender, entende sim. Sabe o que ele entende? Não entende as palavrinhas. Entende o seu gesto, o seu amor, a sua firmeza, a sua autoridade com que você fala isso para ele. Tá? Então, o que fazer quando uma criança, são as perguntas que os pais me fazem. Tudo bem, criança vai no shopping com birra no meio do shopping. Show, fazer aquele show. Show, se joga no chão, grita tudo, todo mundo olhando, fala, olha, esses pais absurdos, como nunca educaram essa criança. Então, o que, que você faz com isso? Não adianta você fazer a vontade da criança para terminar com a birra, porque birra é birra, não tem motivo. Entendeu? Você vai fazer o que ele quer nesse momento e ele vai inventar outro motivo para fazer birra também, porque ele quer a sua vontade satisfeita, tá? Então, o que, que você faz? Você acolhe essa criança, entende o que está acontecendo, mas não obedece a vontade da criança, impõe a sua, porque você, como pai ou mãe, você sabe o que é melhor para essa criança, entendeu? Quer dizer, entendeu? Essa é a dica para ensinar limite. E eu, eu oso dizer, até para começar a ensinar crianças, seria uma pedagogia emocional, a desenvolver a inteligência emocional. emocional gerenciar isso aí, né? o circuito do prazer de fazer o que quer. E de repente entender que nem sempre você pode exatamente. fazer o que você exatamente. quer. Exatamente. Eu ia chegar nessa inteligência Sim. emocional, entendeu? Então, hoje está muito assim popular falando de inteligência emocional. Mas é exatamente isso emoções nós temos você eu todo mundo tem uma criança tem emoções sentimento de raiva sentimento de ira sentimento de frustração a gente tem isso aí o que, que a gente faz a gente tem que aprender desde pequenininho a lidar com isso tá? e a entender inteligentemente né que a gente vai aprendendo a interagir a viver em sociedade com limites e tudo entendeu isso começa desde lá atrás e a birra tem a ver com isso acontece que dá trabalho Imagina isso que você está falando. Você Dá precisa trabalho. conhecer o seu filho. Você, você precisa conhecer precisa seu filho. Destinar um tempo para é ficar essa... com ele. Agora, olha o que nós estávamos falando antes: esse negócio da terceirização ou delegar em outras pessoas. Você terceiriza a educação, a educação do seu filho para uma babá. Por melhor que seja, gente, eu não tenho nada contra as babás. Eu sou super amiga, muitas delas entram em contato comigo para pedir orientação e tudo isso. Porém, não é o filho dela, não é o filho dela, e ela vai querer fazer de tudo para que seja o mais fácil para ela poder lidar com essa criança no período que está com ela. Muitas vezes, mais fácil, por exemplo, é não conseguir tratar direito claro. essa situação da birra que você acabou de explicar. Exatamente, você deixa ele fazer, faz o que ele quer. E a birra termina, lógico, entendeu? Você quer a criança quer um chocolate, você fala que não, Aí ele se joga no chão, porque que eu? É mais, fácil você dar o chocolate para ele, depois que a mãe se vire para resolver sim, esse problema, sim, entendeu? Puxa não estou criticando, gente, estou tô, tô falando aquilo que eu tenho observado, entendeu? O, o Chris e assim, e para todo caso tem solução? Tem, sempre tem solução. Isso é uma esperança para todo não, mundo. Não, te dar... eu, eu sou otimista, sabe? Uhum. Eu sou otimista. Não estou falando hora. Tá perdido? Não, não, tem solução. Só que essa solução dá trabalho. Dá trabalho. Significa você organizar seu dia, colocar uma rotina, estabelecer prioridades, entendeu? Para você e para seu filho, entender que seu filho precisa de você, precisa de você, papai e mamãe. Precisa, entendeu? E que a responsabilidade da educação dessa criança é sua, papai e mamãe. Não adianta eu, por melhor que seja o doutor Fernando, eu não posso dar meu filho para que ele eduque, porque não é filho dele, entendeu? Tem essa coisa do vínculo, sabe, de, da maternidade, Sim. paternidade, que é teu. É Sim. um presente que você tem, um presente que Deus te deu e que colocou na tua mão para que você eduque. Sim. Então... E como é que fica essa questão da família mosaico? Que aí separa a casa, Ixi, aí tem enteado, é o padrasto, é madrasta, complicado, É complicado. Quer dizer, vem a liberdade de se poder fazer mudanças e uma grande responsabilidade depois. Muito. É, é. isso. É, exatamente. Agora, eu creio que isso precisa de uma boa orientação sobre como é, so, para os pais sobre como lidar com essa situação. Tá? Porque dentro dessa situação que você está falando, sua família mosaico, existe o, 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 é, a dificuldade de a criança reconhecer uma autoridade na, na família dele, tá? na vida dele, tá? Porque todo ser humano, toda criança, desde que nasce, ele precisa ter um referencial de autoridade, tá? E essa autoridade que eu falo não é uma coisa negativa, é aquela coisa positiva de eu sei o que é melhor para você. Isso quer dizer que eu não posso errar? Longe disso. A gente erra, pisa na bola, corrige e continua em frente. Mas eu tenho que ter a melhor intenção para eu trabalhar com meu filho, e essa é a minha autoridade. Eu falo para os pais que quando você recebe esse pacotinho lindo, bonitinho, fofinho, gordinho quando ele nasce, dentro do pacote já vem a autoridade para você. Isso vem no pacote. Não adianta eu receber ter o meu filho e dar para outro assumir essa responsabilidade, porque é minha. Entendeu? Então, dentro dessa família mosaico que você está falando, a dificuldade é exatamente essa. Qual é o referencial de autoridade para essa criança? Quem é a autoridade? Alguém tem que assumir isso aí. Entendeu? Essas famílias mosaicos podem ser mais ou menos complicadas. Podem ter esse pai ou essa mãe como autoridade referencial para essa criança ou não porque agora com essa pandemia a gente muita gente morreu os pais ficaram sem pais né tenho gente me consultando também exatamente com isso o que, que a gente faz com duas crianças pequenas que perderam pai e mãe na pandemia entendeu como que a gente lida com essa angústia com esse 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 não entender o que aconteceu dessas crianças quem é referencial para essas crianças é complicado não é fácil o que Sim. a gente está enfrentando então isso é um trabalho com os pais trabalho com os pais para ver quem que vai assumir essa responsabilidade, entendeu? Agora, dentro dessa família, se há um pai ou uma mãe que é referencial para essa criança, essa essa pessoa tem que assumir essa autoridade. E essas outras pessoas que estão convivendo com ela, madrasta, padrasto, não sei, um ou outro, porque hoje tem uma confusão, né? Então, tem que ser delegado, sabe? E dizer, olha... É o Dr. Fernando não é teu pai, porém ele convive com você, entendeu? Então, você tem que respeitar ele como ser humano, você tem que obedecer porque ele convive com você. Ele tá, você está, de alguma maneira assumindo uma responsabilidade no dia a dia com essa criança, entendeu? Agora cabe o pai ou a mãe se posicionar desse jeito e não entrar nessa confusão. Porque a criança usa isso. Esse... Gente, você não é meu pai, eu não vou te obedecer, você não manda em mim. Ai, criança, assim, de toquinha, falar isso. Entendeu? A, a mesma coisa que eles vão para a escola e fala Você não é meu pai, fala para a maestra, para a professora. Você não é meu pai, ou não é minha mãe, eu não vou te obedecer. E aí a confusão está feita, né? Eu, tá. <laughs> Cris. Meu, meu pai paga <laughs> para vir aqui e você tem que fazer. Nossa, é muito confuso. Cris, olha só, que papo incrível. Eu tenho certeza que você que está assistindo a gente está adorando aqui, então compartilhe, deixe seu comentário aqui, dê seu like. E a gente já percebeu aqui, Cris, para estar perto aí, com todo esse conhecimento que você tem. A Cris tem mais de nove livros tem. escritos sobre o assunto. Ela Isso. dá consultoria, tem a escola do futuro. Né? Mas eu queria que você deixasse aqui um doce, um presente para todo mundo. O seguinte, sempre as pessoas perguntam como eu faço para ter ou deixar minha criança bem educada. Você teria algumas dicas para dar? Olha, é, eu acho que o principal é o amor que você tem por seu filho. Mas não somente que a gente tem pelo filho, a gente precisa dar esse amor. E para a gente dar esse amor, a gente precisa de tempo para poder dar esse amor. Não adianta comprar presente, sabe? Não adianta é, compensar com outras coisas. É você que teu filho quer. E esse amor que você tem por ele, que você precisa demonstrar para ele, que você tem que deixar fluir para ele, é fundamental para isso. Primeiro ponto, o amor. Segundo, exerça essa autoridade. Você é a autoridade para você educar seu filho. É bom, não é ruim, não é fácil, mas exerça essa autoridade. Terceiro ponto, coloque limites para seu filho. Ele precisa. E muitas das birras dessas crianças são pedindo limites, sabe? Você deixa ele fazer o que quer, a criança se sente perdida. Então ele pede limites. Coloque limites, sem medo, sem medo. Teu filho vai te valorizar e te amar por causa disso, porque colocar limites é um sinal de amor. Você sabia disso? Você sabia que limites são um sinal de amor? A gente disciplina e coloca limites porque ama. Quando a gente deixa fazer o que ele quer não está demonstrando amor. Limites, regrinhas, amor, autoridade. São quatro pontos fundamentais para você educar bem seu filho. E se você precisa de ajuda. Pode me chamar, estou à disposição. Muito obrigado, viu, Supernani? Minha mãe é sua fã. É mesmo. Um dos motivos de você estar aqui conversando com a gente foi a dona Eli que falou: você não pode deixar de conversar <laughs> com ela que sabe muito sobre isso e vai ajudar muitos e muitos seguidores. Ah, que bom. Um beijo, dona Eli. <laughs> obrigado. Pessoal, Imagina. até a próxima.